É uma manifestação de força. Milhares de gregos tentaram derrubar uma estrutura de metal com cerca de 2 metros, construída em frente ao Parlamento, em Atenas. A proteger os deputados, que começaram a debater um pacote adicional de medidas de austeridade, estava um forte dispositivo policial. Mais de 1.500 agentes que responderam com gás lacrimogéneo à fúria dos manifestantes. O protesto ocorre um dia depois dos ministros da Economia e Finanças da Zona Euro não terem chegado a acordo sobre o novo resgate à Grécia. O plano inicial está longe de produzir os efeitos desejados e o regresso aos mercados no prazo previsto não deverá ser cumprido. De acordo com os economistas, além dos 110 mil milhões de euros iniciais, Atenas vai precisar de mais dinheiro e de alargar os prazos de pagamento. As manifestações, essas prometem continuar.